Lanterna, Swan. Temos que acabar com esses para chegar no Snatcher. Atira naquelas rochas ali. Estão prestes a explodir. Que delícia! Lançando fragmentação! Granada de fragmentação! Ameaça neutralizada! Esse foi o último. Alguém viu pra onde esse Snatcher foi? Logo adiante, enfiado no túnel de lava. Vamos lá. Missão enviada. Acabou o abastecimento. Swan, temos que acabar com esses para chegar no Snatcher. Atira naquelas rochas ali. Estão prestes a explodir. Ah.
Que delícia. Granada de fragmentação lançada. Lançando fragmentação. Vai explodir. Esse foi o último. Alguém viu pra onde esse Snatcher foi? Logo adiante, enfiado no túnel de lava. Vamos lá. Thank you.
Ativando fragmentação! Vai explodir! Fica atrás de mim! Eu vou cuidar disso! Vai explodir! Fogo recarregando! Isso! Preciso recarregar! Parece seguro. Cadê a porra do Snatcher? Dali! Cuidado! Caralho, tá fugindo de novo! Foca nele! Entrega de munição pronta. Por aqui, Scorpio. Subindo. Peraí, esse túnel de lava, ele deve levar pra Parrano. O Snatcher tá voltando pra colmeia do santuário. Então a gente tem que parar ele. Aguenta firme, Hannah! Estamos indo! Agora te pegamos, seu filho da puta! Tá fugindo! Arrebenta o pilar! Pera! Se protege! Thank you.
protege! Atrás de mim. Ah!
jeito. Assumindo posição. Me atingiram! Me fudi!
Snatcher pegou o Mac. Granada de fragmentação. Vai explodir. Filho de uma puta. Assumindo posição. Escudo ativado!
Assumindo posição. Snatcher abatido!
Vamos lá, tá tudo bem. Eles pegaram os aldeões, raptaram eles, encasularam, transformaram eles. E queriam me transformar também, Keegan. Tudo bem. Você tá segura agora. Temos que enviar um sinal pro TAC. Avisar onde estamos. Scott, eu tô vendo um sinal em Pahan. Como vocês saíram de Wai Ling? Longa história. A Hannah tá ferida. Precisamos de uma maca. Entendido. Aguenta firme. Tô indo. Onde... onde estamos? De volta a Pahan. No núcleo da colmeia. Ai, nossa. Mais poder de fogo. Vem, Swarm vindo! Hannah, abaixa aí! Concentrem os tiros no drone. Pronto, corpo a corpo.
Tá tudo limpo. Aí, Hannah, você tinha razão. Existe gente que sobrevive depois de ser capturada. É. As histórias eram verdade, não é mesmo? Tá aí, Scorpio. Marca caminho. Desculpa ter sido pega. Ferrei tudo. Ela subiu, Tak. Pode puxar. Aí, você tá vivo. É isso que... Vai levar um tempo pra fixar a marca. Vocês seguram as pontas? A gente se vira. Graças a Deus. Sinceramente, não dá pra acreditar que ela sobreviveu. Mas sobreviveu. O que você tá pensando? O Snatcher tava levando a Hannah pro núcleo da colmeia. E precisamos de um jeito mais eficiente de chegar lá. Ah, não. Você não tá sugerindo deixar eles pegarem a gente. Aguenta aí! Swarm aqui! Suprimentos prontos. Vem pegar a munição! Lançando fragmentação! Isso é tudo que eu tenho! Assumindo posição. Isso é tudo que eu tenho. Estou derrubando. Fui atingida. Já pode ir. Médico! Munição enviada.
Granada de fragmentação! Correram! Gun!
Concentrem os tiros no drone. Arme, filho da puta!